Thank you.
Eu não sei se essa aí ou é a outra agora. Sacanagem, hein? Eu acho que é a outra que salva ali, ó. Aquela lá, eu acho que é. Vermelha? Não, não tem nada, essa aí. Salvou? Obrigado. Dois, né?
A 40. Thank you.
Vamos? Thank you.
4. Thank you.
Vamos lá. 对呀。